A seguir, flexão e salto. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, descanso. A seguir, afundo lateral. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, descanso. A seguir, knee raises. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, descanso. A seguir, oblique twist squat. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, descanso. A seguir, flexão e salto. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, descanso. A seguir, afundo lateral. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 1, 2, descanso. A seguir, knee raises. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Descanso. A seguir, oblique twist squat. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. 1, 2, 3, 4. Descanso. A seguir, extensões do corpo. 5, 4, 3, 2,
um. Vai! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, vinte, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, trinta. Descanso. A seguir, rise and fly. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, um, dois, três, descanso. A seguir, elevação de joelho. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, vinte, um, dois, três, quatro, descanso. A seguir, sumô squat dip. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, vinte, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, trinta. Descanso. A seguir, extensões do corpo. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Descanso. A seguir, Rise and Play. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3. Descanso. A seguir, elevação de joelho. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4. Descanso. A seguir, sumô squat dip. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Descanso. A seguir, toe touch. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, descanso. A seguir, prancha movimento de quadril. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Descanso. A seguir, abraços de pernas. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, descanso. A seguir, Reverse Crunch Extension. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, descanso. A seguir, toe touches. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, descanso. A seguir, prancha movimento de quadril. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Descanso. A seguir, abraços de pernas. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, descanso. A seguir, Reverse Crunch Extension. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Você completou com sucesso todos os exercícios. Bom trabalho! Por favor, compartilhe este treino em vídeo com pessoas que você acha que deveriam fazer este treino também.